you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all. Tudo bem com vocês? Tudo chique no último volume? Como é que você tá? Tudo bem? Tudo beleza? Eu sempre começo assim, né? Perguntando, como é que você tá? E aí, tudo chique? Hoje eu estou com a camiseta, uma camiseta chique no último, a camiseta do salário mínimo. Como é salário mínimo? Ó, ó. Salário mínimo, nosso salário, né? Então, salário nosso é mínimo, mas isso aqui é uma banda, chama Salário Mínimo. Pessoal de São Paulo, um abraço, obrigado aí, China ali, um abraço para toda a galera aí. E estamos começando mais um programa da Série a Série. Aqui a gente fala de tudo um pouco e a galera vibra com a gente. Sensacional, sensacional, show de bola. Cadê a galera? Cadê a galera? Oh, mas isso aqui não é a galera, pera aí, pô. Cadê a galera? Aqui a galera, aqui. Sensacional, show de bola. Como é que você tá? Bom demais. A gente sempre começa o programa em alto astral, em clima de alegria, de festa. Pra me ajudar nesta empreitada, está aqui ele, o nosso querido amigo de longa data, esse rapaz também, que é outro monstro, do monstro sagrado da comunicação sul-mineira, gente. Esse é o cara, esse também é fera. Eu fico muito feliz, muito grato a Deus por eu ter amizades assim e contato com essas pessoas, né? Já passou por aqui Israel Moreno, entre outros grandes nomes também, e ainda que estão por vir, está aqui comigo meu querido amigo Joseph Robert. Joseph Robert ou José Roberto, como a gente a gente é chique aqui, rapaz. Deixa eu abrir o microfone do Zé aqui, senão não vai adiantar. Que coisa chique, rapaz. Você viu, rapaz? Joseph Robert. Rapaz, galerinha, boa noite. Prazer estar aqui mais uma vez na Alternativa. Prazer estar aqui hoje. Hoje a gente vai falar de tudo um pouco e a gente vai trazer um tema que eu particularmente considero muito polêmico, né? Eu que intitulei esse tema que a gente vai falar hoje, e é um tema que eu gostaria que a galerinha que está nos acompanhando aí pelas redes sociais, através da nossa querida internet, a nossa mãezona Net. Isso, exatamente. Através da mãe Net, nos acompanhe, porque é um tema que hoje está sendo muito... Hoje é muito peculiar esse tema, né, meu querido Benjamin? Sim. É um tema um tanto quanto, vamos dizer assim, delicado. É um tema delicado. Aliás, eu gostaria de cantar essa música. Dizem que a mulher é um sexo frágil, mas que mentira absurda do nosso saudoso Erasmo Carlos. Mentira mesmo isso aí, viu? É verdade. Estamos... E para falar com a gente sobre este assunto, antes eu queria falar para você que ainda não é inscrito, não é inscrevido no nosso canal. Nós estamos ao vivo no Facebook e também no YouTube, tá? Um abraço para você, a galera do Facebook e a galera do YouTube. Então, você se inscreve com a gente no nosso canal, seja você também
um habitante do nosso canal. Se arrodeia conosco, né, velho? Exatamente, se arrodeia conosco. Eu queria pedir um favor. Eu tô com um probleminha aqui que é muito fácil de resolver. Então vocês não assustam, não, viu, gente? Se, por gentileza, puxa essa tomada branca que tá aí do seu lado para mim, porque eles pode puxar porque é daquele ventilador e ele tá fazendo aquela câmera ali tremer demais. Obrigado. Aqui nós estamos rodeados de amigos e colegas. Agora sim, o meu amigo Joseph Robert, e já está aqui com a gente também o nosso convidado, que é colega de longa data também. Aliás, isso faz aqui é um tempo. Ponto de encontro de amigos, né? Exatamente. Eu vou colocar todo mundo aqui na tela, aqui assim, ó, né? Aí todo mundo aqui. Não sei se a galera lembra, tem uma galera das antigas que lembra. Agora tem que falar sério com ele, porque é o doutor Rovilson Carvalho. Então nós não podemos brincar muito com o homem, né? Primeiro, porque o homem é grande, brabo, né, José? O homem é grande e é brabo. Eu conheço então, o homem faz 30 anos, o homem é brabo. Ele larga da bola e vai na canela, velho. Mais ou menos por aí. Mas é um grande sujeito, um grande cara. Seja bem-vindo aqui na nossa humilde instalações aqui do nosso estúdio da Alternativa 2. Muito obrigado por aceitar o convite. E eu começo sempre perguntando para os nossos convidados, pessoal que vem aqui, eu sempre pergunto: você é daqui? Você é de onde? De onde é que você é? Você é dos Qualé, né? Você é dos Qualé. Seja bem-vindo. Muito bem. Primeiro, quero agradecer o convite. Muito honrado de participar do programa de vocês aqui, Zé Roberto. Deixa eu chegar um pouco mais perto do microfone, por favor. Agradeço muito o convite. Eu sou nascido em Poços de Caldas, morei lá por 4 anos. Minha família mudou-se para Pouso Alegre, então já tenho 51 anos de idade. Me considero pouso alegrense. Que bacana, seja bem-vindo em Pouso Alegre City. Então você é Poços de... como é que fala? Poços Caldense? Poços Caldense. Eu já tive a família toda? Eu, minhas irmãs, meu pai de São João da Boa Vista, minha mãe de Machado. Opa! Que legal. Eu já tive rodando por lá. Eu dei aula de bateria num conservatório que tem lá. Em Poços de Caldas, isso no ano de 1800, bom, vamos deixar isso para lá. Bom, doutor, estamos aqui e o tema é um tema, digamos que polêmico, né? Chega a ser polêmico. Temos mais um companheiro aqui também que está acompanhando o senhor aí, né? Você é o... José também. José, tem dois Zé. Ei, beleza, seja bem-vindo aqui às nossas instalações também. E é um tema polêmico. É um tema delicado que nós vamos falar sobre a violência contra a mulher. E nós estamos num período de festa, um período, né, onde na maioria das vezes se fala o seguinte: não, confraternização e tal. Neste período, mesmo neste período, ainda acontece, acaba acontecendo coisas desagradáveis, vamos dizer assim, né? Isso é decorrente no fim do ano, nessa época? Acontece também? Não é possível. Acontece o ano todo. Caraca! O ano todo. Aliás, principalmente, todo dia, né? Todo dia. Principalmente nesses períodos em que as pessoas bebem um pouco, fumam um pouco, né? Perdem um pouco do controle e acaba acontecendo. Então, nesses períodos, nós temos mais problemas. Poxa, e eu achando que era menos, porque nós estamos num período de, né, Natal, confraternizar, né, aquela coisa bonita, família e tal. Então quer dizer que não tem essa de... é todo tempo. Caramba, velho, eu fico triste de saber disso. Uma festa onde teria que ser um negócio de paz, né, cara? Exatamente. O Natal, ele além de ser o nascimento do nosso menino Jesus, ele é um momento na qual você se reúne com toda a família, com todos os seus amigos, se confraterniza, né? Aquela pessoa que você não vê já faz um tempo. Mas existem alguns casos peculiares de violência contra a mulher. Eu gostaria de fazer uma perguntinha para você, Rovilson. A Lei Maria da Penha, ela surgiu como? A Lei Maria da Penha surgiu com a Maria da Penha, que foi uma mulher... foi muito agredida pelo marido, né, o companheiro, e inclusive sofreu disparos de arma de fogo e ficou... Nossa!
ficou cadeirante, né? Ficou deficiente física. Então, foi feito um movimento em cima dela, em torno dela, através dela, e levaram isso até o Congresso Nacional, e eles acabaram aprovando uma lei, que é uma lei muito interessante, muito protetiva. Essa lei surgiu a partir de quando? Ela é recente, né? Ela não tem muito tempo. É uma lei recente. Eu não vou saber precisar a data dela, se é 2010, mas é uma lei relativamente recente. Relativamente recente. E essa lei tem sido, pelo pouco que se falou e pelo jeito, não tem sido muito respeitada, né? Mas é uma lei que vale, né? Que tem aquele velho ditado, né? Tem uma lei que pega, outra que não pega. Essa pegou e pega mesmo, né? É uma lei muito interessante, ela dá um sistema de proteção à mulher, mas uma parte dela é deficiente, porque, por exemplo, o afastamento do lar é uma medida protetiva para a mulher. Então o juiz determina que o companheiro, marido, filho, fique 200 metros longe da mulher, que se afaste do lar, e o que garante que ele não vai chegar perto dela e que não vai voltar ao lar. É a chamada uma decisão judicial, né? Um papel. Se ele quiser, ele volta. Ele volta, ele corre o risco de ser preso, mas ele volta. Se você ele quiser falou voltar aí, agredir, ele volta. Você falou filho? Filho também. Tem filho que agride mãe, agride avó, agride irmã, a tia. Então é uma lei que protege a mulher dentro das relações familiares, domésticas e familiares. Dentro do lar familiar e em relações domésticas, mesmo que não seja parente. Agora, usando aquele humor negro que me lhe é peculiar, vamos falar do Zé da Lenha, o sujeito que apanha da mulher. É mesmo, né? Tem o sujeito isso. Que apanha da mulher, o sujeito que é agredido conheço. Pela mulher. Porque tem mulher que eu vou falar uma coisa pra você, velho. Tem mulher que a Maria não, Bonita do Lampião perde pra ela, né, velho? O que eu vejo aí é o seguinte, algumas... chega a aproveitar da situação. Exatamente. O cara não pode agredir. Fala assim, ó. Aí eu sou protegida pela lei Maria da Penha, eu vou meter o sarrafo. E aí, quando é assim? Existe alguma uma alternância, por exemplo, a lei é uma situação interpretativa, todos nós sabemos, né? E o homem que é agredido por uma mulher, ele é protegido por lei, por alguma questão? Claro que não é pela Maria da Penha, obviamente, mas lógico. Ele é protegido por alguma... Existe caso assim? Já, você já... Existem, é muito comum, inclusive. Sério? Da mulher, a mulher bater no cara, muito aí comum. Ele tem que ir lá e... É. Sério? A maioria não vai. Sujeito que o couro da cacunda ficou mais mole que o da barriga, velho. Não. É verdade. Não, mas, vem cá. Mas, não, falando sério agora. Existe outra. Eu tô supondo assim, porque eu já vi um ou outro caso você apanhou, assim. Né, já ouvi. Se eu já apanhei? Claro, mas quem nunca? Na escola. Eu era brigão não, na tô escola. Falando da mulher, Não, da mulher. Não, rapaz, eu não. Não, porque não chega a esse estado. Extremo, né? Você não pode deixar chegar, porque aí já perdeu o respeito, perdeu tudo. Né? Porque aí é o seguinte, cara, tanto um quanto o outro, tá os dois errados quando parte para essa violência. Para essa violência, para agressão, né? Seja ela qual for, verbal, ou tudo bem que casal tem os seus altos e baixos, mas vamos conversar, vamos ver o porquê disso, o porquê daquilo. Vamos amor, pôr, olha, né? Escuta essa, escuta, meu amigo Dejaime, escuta o doutor Rovio, são pessoas, sabe, a minha esposa, às vezes ela é carinhosa, velho. Eu não vou falar, obviamente, que ela... Três costas por dia, uma de manhã. Eu vou te falar um negócio pra você, velho. De manhã, de tarde e de noite. Do pescoço pra baixo é canela. Nossa, que beleza. Rapaz, o couro da cacunda fica mais mole que o da barriga. Mas é o seguinte, nesses casos, né? Tem uma família, envolve aí sentimento e tal. Lógico, ninguém é santinho, nem o Zé nunca foi. Não que eu tô entregando nada, não, viu, Zé? O Zé nunca foi. Ninguém. Eu sou discípulo de São Benedito, velho. Então tá certo. Então, assim, vamos conversar, vamos ver o que você não gostou. Vamos ver o que eu fiz que você não gostou. Aí você vai procurar se corrigir. E vice-versa, né? Mas então, existe então esse lance do cara apanhar mas aí não procura. Mas... Veja bem, o mais comum, infelizmente, o mais comum é o contrário. A mulher ser vítima de violência doméstica. Sim, familiar. Claro, é o tema aqui, né? É o nosso mas tema, é o que nós vamos falar. O Código Penal, ele protege todas as pessoas de forma indistinta, tanto o homem quanto a mulher. E também as pessoas transgêneros,
né, os casais homoafetivos, são todos protegidos pelo Código Penal, normalmente. Agora, em patamares iguais. Então, o homem tem proteção? Tem, lá no Código Penal. Nós precisamos de criar essa lei para dar uma proteção maior à mulher, porque a mulher, não que ela seja inferior, muito pelo contrário, mas ela é mais frágil fisicamente do que o homem. E muitas vezes ela tem dependências com relação ao homem. Dependências no plural, porque dependência, algumas vezes, dependência econômica, dependência afetiva, dependência até de questão de companhia. Então, a mulher muitas vezes precisa de um sistema protetivo maior, diferenciado. Certo. Por isso que tem essa lei Maria da Penha. Muito entendi. Bem. E no caso você já, como advogado, você deve ter muitos casos que você não digo presenciou, né, mas já solucionou, vamos dizer assim, nesse sentido. Essa medida protetiva, né? Igual você falou, entre aspas, porque é igual você falou, quem garante? O cara tem que ficar, sei lá, 200 metros, aí vai contar quantos metros, e a partir dali. É aí que é a falha que você falou, né? É aí que é a falha. E o que garante é uma folha de papel. É uma folha de papel. Né? Então, se o camarada quiser abusar do direito, né? Ele abusa. Tá, mas aí o cara abusou. E aí? Ele pode ir preso. Tá, mas até ele ir tal, aí ela tem que ir lá denunciar de novo tal. Então, veja bem, você costuma ver por aí, ou ouvir dizer que a mulher foi morta, como ali em Cachoeira de Minas, 32 facadas. Nossa, eu vi aqui em Pouso Alegre, ali subindo pro Cristo, a mulher foi morta com tiros na cabeça. Então é isso que acontece. Tem a medida protetiva, o cara não respeita, ele vai lá e ele quer fazer, ele faz. E qual a solução seria para isso? O direito vai jogar toda uma estrutura jurídica em cima dele, tem que ser preso, tem que pagar. Então, mas tem que ser antes de acontecer isso. Tem, mas a lei não consegue proteger a esse ponto. Tem os mecanismos, mas é falho, são falhos. Como disse, é uma folha de papel. Eu costumo, sempre que alguém entra nesse assunto, eu trago aquela história da Luana Piovani, não sei se você lembra. Uhum. Luana, eu não lembro o nome do namorado. Sim. O marido, sei lá, noivo. Tinha um companheiro e precisou de uma medida protetiva, já era a Lei Maria da Penha. Isso é antigo, né? Isso é antigo. E o rapaz estava gravando na Globo, ela chegou na época, disse para ele, não, você tem que sair, a medida protetiva, você tem que ficar 200 metros longe de mim. E ele falou, não, vou sair, eu já estava aqui. Sai, não sai, chamou a polícia. Quem foi preso? Ele foi preso. Porque ele que tinha que manter os 200 metros longe dela. Ele que tinha que manter. E se ela chegou, ele tem que fazer o quê? Sair. Naquela época foi a interpretação que vigorou. Uhum. Né? Eu, particularmente, penso que isso aí é um tanto quanto abusivo, uma forma abusiva de utilizar a lei. Né? Porque se o camarada já está lá, E a pessoa chega, porque tem mulher. Ah, entendi. Tem mulher que é coisa do capeta também. Vamos combinar, vamos falar sério. Ela sabe que o cara tá lá, ela vai lá. Exatamente, sabe que o sujeito tá lá. Mas o cara tem que sair? Tava trabalhando. Ele não saiu, ele foi preso. Mas peraí, ele tava trabalhando? Tava trabalhando, gravando na Globo. Ele tava gravando, ela chegou na Globo. E ele tinha que sair. Ele teve que sair. Ela falou que ele tinha que sair, ele falou que não ia sair, porque ele chegou primeiro e tal. Foi preso. Nossa, né? Mas aí então, tem que ter um bom senso também, né, cara? O uso abusivo da norma. E o uso abusivo, né, dela também, porque aí é uma questão de bom senso. Espera aí, o cara tá trabalhando. Agora, se o cara estivesse ali importunando ela, né? Que a lei quer proteger o quê? Que ele não vá atrás dela. Mas nesse caso, a lei não protege se ela for atrás dele, né? Então, se ela for atrás dele, nós temos aí implicitamente um entendimento que ela está abrindo mão da medida protetiva. Uhum. Por exemplo, se ela quiser voltar com ele, ela procurar por ele, ela pode, em qualquer momento. Só que ela está abrindo mão da medida. Ela não precisa da medida mais, né? A medida perde. Mas aí ela tem que... Se ele provar que ela procurou, né? Formalizar isso, né? É. Não, ela não precisa formalizar. A medida, geralmente, hoje em dia, a medida tem um prazo. 60 dias, 30 dias, 90 dias. Antigamente não tinha. Mas, né, vamos supor, sei lá, 60 dias. Aí ela não procurou. Isso prorroga ou Se for necessário,
ou seja, se ela continuar em risco, ela pode pedir a prorrogação. Mas e quem vai falar que ela está em risco ou não? É ela? É ela que tem que falar. Através da procurar o Ministério Público, Defensoria Pública ou um advogado particular. Ele vai peticionar o juiz dentro do procedimento de medida protetiva, né, ou pedir um procedimento novo, estendendo essa medida, né, porque ela ainda está em risco. Entendi. Mas e nesse caso específico aí? Pô, uma falha grande, porque a pessoa, ele já estava lá, né? E quem chegou foi ela. Uhum. Ele não estava importunando ela, não foi atrás dela, não foi molestar ela verbalmente, ou seja, lá de qualquer forma, né? E ela chegou. Mas aí o cara... Ou seja, no nosso é tudo, né? Vamos dizer assim. É por isso que é polêmico. É um caso atípico, né? Pensa bem. O camarada está trabalhando e ela chega ali, você vai ter que sair, porque eu cheguei. Você tem que ficar 200 metros longe de mim. Eu já estava aqui, estou trabalhando. Não, você tem que sair, não sai. Chama a polícia, né? A polícia vai ficar embora. Aí vai ter uma história polêmica da Lei Maria da Penha, né? Tá, mas isso tem... Peraí só um minuto. Isso está sendo estudado para mudar, para fazer alguma coisa nesse sentido? Esse foi um entendimento na época, né? Hoje tem uma certa... Ah, hoje está diferenciado. A gente entende o seguinte, quem não pode se aproximar da mulher é o camarada. Certo. Porque se ela se aproxima... Nesse caso aí era uma proximidade não com o intuito de voltar, né, de retomar o relacionamento, mas era uma aproximação, talvez por questões de trabalho, vamos dizer assim, né? Então, hoje em dia, se a mulher quiser retomar o relacionamento... Automaticamente, ela para a medida, lógico. A não vigorar porque mais. Porque a medida protetiva ela é uma cautelar, é só no caso de extrema necessidade. Entendi. Se ela abriu mão, se ela quer voltar, porque ela abriu mão disso, não corre risco, quer voltar... Se eu quero voltar, porque eu não corro risco mais. Se eu não corro risco, a medida não precisa prosseguir. É. Agora, vamos lá. Vamos voltar lá atrás, Rubinho. Só para as pessoas que estão acompanhando aqui a nossa night aqui na Alternativa, conhecer um pouquinho mais da pessoa Rubinho Carvalho. Como é que surgiu essa paixão pela advocacia, pelo direito? Você já me falou isso lá atrás, mas eu gostaria que as pessoas que estão nos acompanhando aqui tivesse essa oportunidade também de conhecer. Porque nós somos amigos de infância, mas você nunca externou a vontade de ser um advogado e, de repente, se tornou um dos maiores advogados aqui da nossa região, se não do nosso estado de Minas Gerais. Como é que surgiu essa paixão aí, querido? Foi uma história engraçada, até de certa forma engraçada, peculiar. Uhum. Meu pai era... mecânico de radiadores. Sim. Eu trabalhava com ele desde criança. Estudava, nós estudamos juntos. O famoso alemão dos radiadores do Jardim Ara. Uma pessoa que realmente foi um ícone, né? É. Lá no bairro Jardim Ara, lá todo mundo gostava dele. Aliás, uma peculiaridade do Zé Alemão. O homem era bravo, hein? Ele era bravo. O homem era bravo. Rapaz do céu! Passou a filha do Zé Lemão, o sujeito olhou. Não olha, porque a filha do Zé Lemão, o homem era, a fama do homem era. Ele era bravo. Era complicado, velho. E ele era muito engraçado, né? Então, às vezes alguém perguntava. Teve uma oficina perto do cemitério. Sim. Municipal, muitos anos, né? Até 1990 era lá. Uhum. Aí depois que mudou-se para o Jardim Ara. Então, quando alguém perguntava, o que seu menino vai estudar? Então, eu estava sempre ali, trabalhando com claro. Ele. Ele falava qualquer coisa menos direito. Ele falava isso. Qualquer coisa menos direito. Eita vida, aí, viu? Aí a pessoa perguntava, era sempre assim, a próxima pergunta, mas por que menos direito? Falava, tá cheio de advogado vendendo pano em loja. Nossa. Ele falava isso. Então, eu era pequenininho e pensava assim, nossa, eu não quero vender pano em loja. Eu não quero fazer faculdade de direito, vender pano em loja. Então, eu tinha esse pensamento. Mas, quando chegou na época de vestibular, eu fui estudar na FAI, em Santa Rita, Administração de Empresas. E na FAI tinha uma das matérias, era a Introdução ao Direito. Eu gostei muito daquilo, achei muito interessante aquilo. E um belo dia, tinha um colega lá, eu devia estar no quarto, terceiro ano. Apareceu um colega lá e começou a falar assim para mim, olha, vai ter um, do nada, vai ter um, e não era muito colega também, assim,
conhecido. Vai ter um julgamento em Pouso Alegre, você tem que ir lá assistir. Vai ter um julgamento lá, e um camarada matou o outro na porteira ali em Estiva, você tem que assistir. Tá, ele falou, por que eu tenho que assistir? Ele falou, não, você tem que ir lá assistir o julgamento. É o maior advogado do sul de Minas que vai fazer defesa, um caso assim, polêmico, o advogado não é fera, o promotor vem de Belo Horizonte, e você tem que assistir. E aí ele foi falando aquilo uns 2, 3 dias na minha cabeça, eu falei, eu vou assistir isso, pra ver, né? Aí eu fui assistir, era o famoso e saudoso Tadeu Dedinho, advogado. Grande, né? Tadeu. Então, aliás, o Tadeu era uma lenda, né? Era uma lenda. Era uma pessoa... Aliás, um ser humano incrível. Aliás, queria mandar um abraço para toda a família Cobra, né? Que eu tive o prazer lá no Santo Antônio de conhecer a mãe do Dr. Tadeu, falecido Dr. Tadeu, a Dona Maria Cobra. Tive o prazer de conhecer o sobrinho, que é meu amigo até hoje, o Caio. E toda a família Cobra, que são pessoas incríveis, incríveis. Fernando Bola, que era o irmão do Tadeu também. Outra figuraça, né? Sensacional, eu sei. Você chegou a conhecê-lo, né, uhum. Fernando Bola é um cara sensacional. E o Tadeu, eu tive alguns contatos com ele. E ele tinha aquele jeitão meio bravo, meio... assim, meio imponente, mas é um sujeito incrível, né, cara? Incrível. Sujeito bacana. Maravilhoso, cara. Legal. Mas continue. Aí cheguei no julgamento, primeira vez que eu entrava no fórum, aquele formalidade todo, tribunal do júri. E primeiro falo pro promotor, né? Então eu assisti, cheguei cedinho, assisti a oitiva das testemunhas, todos falando o que aconteceu, o que não aconteceu, o interrogatório do réu. E eu achando aquele negócio, nossa, esse cara... Aí o promotor de Belo Horizonte fez a acusação por 2 horas. Determinou a acusação, eu disse o seguinte, pensando comigo. Esse cara tem que ser condenado, a pena tem que ser muito alta, né? Tomou a mulher do outro, bateu no outro, o outro era deficiente, deu várias facadas, nossa, inúmeras facadas, né? Além de tomar a mulher do outro, mas matou o outro na porteira lá. O louco. Aí, intervalozinho, aí vem a defesa, que era o Tadeu. Quando o Tadeu terminou, eu falei, não, esse cara tem que ser absolvido. Completamente. Eu falei, resultado do julgamento. O cara foi absolvido. Foi absolvido. Caraca, velho. Rapaz, que é isso? E a história, ela tem pelo duas menos vezes. Dois lados, no mínimo, né? Sim. Eu já vou mais longe, Roberto. A história, ela tem 3 lados. A minha, a sua e a verdadeira. É a verdadeira. Exato. É igual uma moeda de 50 centavos que tem 3 lados. Exatamente. Né? Para de pé. Exatamente, bem por aí. Aí eu fiquei apaixonado naquilo. Falei, uma coisa mais fantástica que eu vi na minha vida, né? Coisa mais fantástica. Eu falei, eu vou ter que... Eu quero mexer com isso. Né? Show de bola. Eu terminei a administração e fui fazer a faculdade de Direito. Fez a faculdade de Direito. Bom, nós temos aqui, nós estamos... no YouTube e também no Facebook, e temos perguntas de ouvinte que está no YouTube. A Kelly está perguntando o seguinte: boa noite Kelly, tudo noite, bem? Carinha. Tudo joinha, noite, tudo legal, obrigado pelo carinho da audiência. Ela está perguntando aqui, ó, uma dúvida aqui: quando o autor da violência deixa os seus documentos em casa, se existe a medida protetiva deferida de afastamento do lar, né? Como é que ele deve proceder para poder rever esses documentos, para revê-lo? Ele saiu, deixou o documento em casa. E como é que é o procedimento disso? Ele pode utilizar um emissário, uma terceira pessoa, para buscar esses documentos. Um motoboy, por exemplo. Por exemplo, escreve um bilhete autorizando. Né? E a pessoa vai e retira a documentação dele de casa. Simples, coisa simples. Coisa, o cara simples. Não tem que ir lá, que eu deixei aí... Ela recusar, se a companheira, a esposa, a mãe, recusar entregar o documento pessoal dele, aí ele vai ter que procurar o judiciário, porque ele não vai poder resolver isso pessoalmente. E outra coisa também, né? O documento só serve para a pessoa também, né? Exatamente. Nesse caso, né? Entrega logo, já fica livre desse trem. O documento até não costuma dar muito problema, não, porque geralmente as pessoas andam com o documento. Mas os bens pessoais costumam dar mais problema. Ah, é? Dinheiro que está no cofre, por exemplo, as roupas, sapato. Mas o que, que a mulher vai fazer com a roupa do cara, então, gente? Devolve tá esse trem, crise, mas é, né? Sério? Está numa crise. Aí,
E às vezes é uma crise que às vezes se resolve pacificamente, fácil, né? Fácil. Às vezes se resolve. Mas aí mas a mulher quer complicar a situação. Tem mulher que põe fogo nas roupas. Caraca, velho. Tem. É, não, isso aí eu já vi. Isso aí eu já vi falar. É complicado. Que às vezes, eu acho que já fizeram com roupa minha, não sei não. Eu acho que foram ali na mais ou menos na por aí. Tia Zefa ali do São Geraldo ali, fizeram uma macumba, fizeram uma ração, né, velho? Tá louco, hein? Mais ou menos por aí. Eita vida. Muito bem, legal. Pessoal, olha, pra você que tá entrando na live agora, pra você que pegou o bonde andando, nós estamos aqui com o Dr. Rovilson Carvalho. O tema de hoje é violência contra a mulher. E ele tá tirando algumas dúvidas decorrentes do que acontece, assim, né? Como não entregar a roupa, pôr fogo na roupa e etc. Documento e tal e coisa e tal. Pra gente que tá de fora, pô, mas isso é uma coisa simples de resolver, igual eu falei. Ah, mas isso é simples, é só devolver. Mas é o que o doutor falou, tá numa crise, tá os nervos à flor da pele, aquela coisa toda. Então, esse tipo de coisa realmente acontece. Nós já estamos aí há 45 minutos no ar, estamos conversando aqui. Para você que ainda não é inscrito no nosso canal é show de bola. Já estamos aí com mais de 6 mil habitantes no nosso canal. Seja você também um habitante do nosso canal. Vai lá, faz a sua inscrição, deixa o tinino para nós, que eu sou da época do tinino. Hoje chama like. Ai, que chique, chama like. Então, você deixa lá o seu like pra gente, ativa o sininho, que tem sempre coisas interessantes no nosso canal. Tem música, você vai fazer uma festa, agora é época de festa, ah, eu quero ouvir só música dos anos 80, pá, tem lá. Ah, mas só tem uma hora, tem de uma hora, tem de duas, de três horas, você põe lá. Ah, mas eu gosto de música romântica. Tem também. Você vai lá. Ah, eu quero ver o que aconteceu antes nos outros podcasts. Você vai lá no podcast nosso lá, tá escrito lá. Peraí que eu vou falar pra você já, onde que tá? Cabeça do vovô, tá? Playlist. Você vai em playlist e tem tudo ali na playlist, tá? Tá tudo lá. Todos os de tudo um pouco que rolou. Tem outros antigos também que a gente já fazia. Enfim, seja você também um habitante, eu falo habitante porque parece um negócio aí. Internauta é um negócio muito chique. É, né, muito louco. Tem um amigo meu que ele tem quase 1 milhão de habitantes no canal dele, né? Eu, meu amigo Dinei, um abraço pro Dinei, pra toda a família. E nós estamos aqui em Pouso Alegre, sul de Minas, para todo mundo, levando aí informações e boas notícias. Por mais que não pareça, as notícias que a gente dá por aqui e as informações são boas informações e boas notícias, porque de ruim chega. Bom, o pessoal quiser procurar você nas redes sociais, eu estou precisando do seu... Você é advogado, que tem várias categorias, né? Categoria que chama? Especialidades. Especialidades, exatamente. Obrigado. Eu sempre dou uns fora, gente. Isso é normal. Ontem eu chamei a chefe de Metri. Umas três aí, eu falei, meu Deus do céu, é chefe. Chefe é chefe, não é, né? Chefe é o chefe, é o top. Então, você é um advogado? Eu sou um advogado criminalista. Criminalista. E civilista. Eu atuo em duas áreas, na área civil e na área criminal. Qual é a diferença básica? O criminal todos nós sabemos, o civil. O civil é uma área do direito que trata de pessoas, propriedade... inventários, por exemplo, indenizações. E depois você tem a área trabalhista, que é só especializada no direito do trabalho. Trabalhista não. E previdenciário, uma quarta área que também não atua, que é de aposentadoria, benefícios previdenciários e tal, né? Então, dentro do direito, eu atuo na área criminal e na área civil. Agora me fala uma coisa, deixa eu perguntar uma coisa que me ocorreu. Na área criminal. A área criminal é uma área muito... Ela é muito melindrosa, vamos dizer assim. Nesses anos todos que você tem de carreira, você deve ter deparado com várias situações assim, diferenciadas. Teve alguma situação criminal que você se negou
em defender a pessoa, porque algo que a pessoa fez era tão injusto que você falou, poxa, não tem como defender um sujeito desse. Teve casos que você falou, não, eu vou passar, infelizmente não vai dar, no seu íntimo. Eu conheço você há muitos anos, eu sei da sua integridade, mas você já deparou com situações já, desse tipo? Já. Eu posso te falar de uma situação. Fique à vontade. Já passei por algumas. Uhum. Assim, geralmente, o advogado criminalista ele tem que trabalhar na causa independentemente da opinião pessoal dele, sobre o caso, sobre o cliente. Então, se o cliente, por exemplo, cometeu um assalto a banco gravíssimo, matou alguém, é um crime de latrocínio, 3 pessoas morreram, depois ele sumiu com o cadáver, um crime horroroso. Não importa a minha opinião sobre o autor do crime, nem sobre o crime. Eu tenho que produzir uma defesa dentro do direito, de forma que ele tenha um julgamento justo. Exatamente. O advogado criminalista é para isso. Agora, em alguns casos, a gente realmente... Eu digo assim, se não passar na garganta, então nós não devemos atuar. Porque o trabalho do criminalista tem que ser o melhor possível, visando absolvição, redução de pena e aplicação correta e justa do direito, né? Então, um caso numa comarca próxima de Pouso Alegre, o sujeito estava preso, acusado de estupro. Eu já atuei em alguns casos de estupro, mas eu seleciono muito. Eu só pego quando eu tenho certeza da inocência do autor. Então, não me agrada atuar em casos de estupro. Este caso específico, a família do rapaz, inclusive, era amigo da minha família e tal. E me procuraram, o rapaz é de outra cidade. E ele cometeu 3 estupros em uma semana. A primeira pessoa era vizinha, do lado da casa dele. A segunda é uma pessoa aleatória que ele conheceu na rua. E a terceira era uma pessoa que era esposa do patrão dele. Meu Deus! Então, quer dizer... Ele foi preso pelo último, aliás, ele foi preso pelo segundo, e as outras vítimas estavam fazendo ocorrência no momento que ele chegou na delegacia. E, quer dizer, um processo com 3 estupros, com 3 vítimas que conhecem ele, que sabiam exatamente que era ele, e deixou material genético dentro das vítimas. Então, é um caso que não tinha condições de produzir uma defesa adequada para ele. Não que eu não tivesse técnica para a produção, mas pessoalmente eu não me senti apto a fazer isso, a defendê-lo. Entendi. Puxa vida, não, cara... Você não imaginou? Não, mas... Em uma semana... Que bucha, negão. Vamos fazer o seguinte... Você imaginou uma semana o sujeito estuprar 3 mulheres... Pelo que o Rovios falou, são pessoas do relacionamento. Do mesmo relacionamento, né? Assim, do mesmo habitat, vamos colocar assim, do mesmo bairro, que cidade. Que bucha que esse advogado pegou, hein, velho? Você já pensou? Isso. Falando o nosso português aqui, não? Porque o doutor fala mais tecnicamente. É. Agora nós aqui. Nós que merda, pode, né, nós pode, Zé, nós pode. Que meleque, hein, velho? É, vou falar na mão. Na minha opinião, um cara desse não precisa nem ser. Velho, aqui, já tranca lá, velho. Não precisa. Vai perder. Esse peidou na farofa, velho. Vai perder tempo do advogado, vai perder tempo do juiz. Cara. Aqui. Então, mas aí que tá. Mesmo esse cara tem o direito de um julgamento justo dentro das regras do processo penal. Então, nossa, quem faz a defesa dele? Se eu não consigo fazer, é a Defensoria Pública. A Defensoria Pública socorre todos os pobres e todos aqueles que não têm defesa. Que não tem defesa. Ai, mas isso é. Porque isso tem aí muitos casos é que obrigado. Nenhum advogado quer. Esse, ninguém com certeza, pode ser processado. É um, né? Ninguém. No Brasil, artigo, se não me engano, 263 do Código de Processo Penal, ninguém pode ser processado no crime sem a participação do advogado. Todos têm o direito de um advogado. Então, ou ele tem um advogado particular, ou um advogado ou da Defensoria, ou a Defensoria Pública, né? Acaba caindo na Defensoria. Este caso foi a Defensoria Pública que fez a defesa. Ele foi condenado, obviamente. Né? A Defensoria Pública fez o melhor trabalho possível, né? Preservou todos os direitos dele, ele recorreu para o tribunal,
O tribunal manteve a condenação, foi até no STJ, não teve alternativa, ele ficou condenado. Também não tinha jeito. A única alternativa boa é a alternativa 2 FM, né, meu querido designer? Web Rádio. A melhor alternativa. Esse rapaz, esse aí é o pra quem não conhece, pra quem não ouviu falar ainda, tem certeza que ouviu falar, é o Zé Roberto da Band. Não tá perdendo nada. É o Zé Roberto da Band, lembra do Zé Roberto da Band? Então, é. Então, esse menino tem esse vozeirão de trovão aí. E show de bola. Tá aqui com a gente agora, nos auxiliando nas nossas. Eu não chamo de entrevista, eu chamo de bate-papo. Isso aqui é um bate-papo, né? Conversamos. Aliás, o nosso próximo bate-papo, vamos colocar uma cervejinha aqui do lado. Aqui, não, no estúdio não pode ter líquido. Não, por causa de quê? Eu já perdi uma mesa aqui, não pode. Ah, não. Vocês aí, estamos num país livre. Nós podemos colocar depois, lá no devido local, porque aqui estúdio... Você já é velho guerreiro de estúdio, você sabe muito bem disso. Aliás, eu já fiz isso na antiga 101, velho. Na antiga 101. Por isso que 101, não é mais a 101, a antiga 101, mudou. Agora é banco. Deixa eu só perguntar uma coisa, hein, Dejaime, porque você sabe que todo sujeito enrolado na vida, ele gosta de conversar com o advogado, né? Eu tô percebendo isso. Eu e os ouvintes, o pessoal aí tá percebendo isso. Uma consultoria. Não vamos sair do nosso tema, que o nosso tema é... Violência contra a mulher. E é a favor das mulheres. Então, vamos lá. Mas pergunte. Agora, me fala uma coisa, Robilson. O direito necessariamente... Você disse que ninguém pode ser processado se não for perante um advogado. Correto? Sim. Tem que ter um advogado para que possa mover um processo e dar continuidade à situação. E quando o sujeito é julgado, até tem um caso, não vamos citar o nome, pelo amor de Deus, obviamente, mas o sujeito até eu levei para você na época, você não estava naquele endereço que você está hoje, na comendadora, você estava ali na rua da delegacia, né? Que a pessoa foi julgada a revel. A pessoa não teve a oportunidade de se defender. Mesmo nesse caso, a pessoa, quando é julgada a revel, ela tem lá na frente uma chance de retomar, ela tem um prazo estipulado para que ela possa retomar e dar continuidade ao... Uma excelente pergunta. Nós temos duas situações. Primeira situação, o sujeito respondeu o inquérito, que é uma fase preliminar, inicial, que é feita na delegacia de polícia civil ou federal. Ele responde o inquérito, depois esse inquérito vai para o Ministério Público. O Ministério Público oferece uma denúncia criminal. Essa denúncia criminal, ela dá início ao processo criminal. Então, depois da denúncia criminal, o juiz recebe essa denúncia e determina a citação do réu, que é dar conhecimento ao réu que ele está sendo processado na área criminal. Então, ele vai ser citado. Então, se o réu não for encontrado para a citação, para tudo. Ele não vai ser julgado. O processo fica paralisado. Suspende o processo e suspende o prazo da prescrição. O processo fica parado por alguns anos. Se ele aparecer nesse meio tempo ou se ele constituir advogado, o processo volta a correr. Caso contrário, o processo fica paralisado. A segunda situação é que ele foi encontrado, recebeu a citação, tomou conhecimento que tem um processo. Nessa citação é dito que ele tem 10 dias para apresentar a primeira defesa, que é chamada de resposta. 10 dias para apresentar a resposta. E já tem uma advertência. Você tem 10 dias para apresentar a resposta sob pena de nomeação da Defensoria Pública para apresentar a defesa. Então, se ele não fizer nada... Isso cai na defensoria e a defensoria faz. Ele não vai ser processado sem o auxílio, o apoio de um advogado. Né? Agora, se ele não for encontrado, o processo para. O processo não pode prosseguir sem a citação dele, porque aí ele não tem conhecimento que está respondendo o processo criminal. Muito bem. Interessante. Eu vou voltando ao assunto das mulheres. Esse violência, quando fala... violência contra a mulher e tal, logo já vem na cabeça violência física, né? Vem porrada e tal, e tiro, igual você falou, que é facada, credo.
É até ruim falar essas coisas, mas tem que falar. Mas não é só essa violência, tem a violência psicológica também, né? Tem aquela violência que o cara fica falando, fazendo o terror na cabeça da pessoa. Isso também é passivo de... Não, vou atrás do advogado, estou sendo pressionado. Com certeza. Não só essa, mas nós temos também uma que é muito comum e que muitas pessoas não sabem que chega a ser uma violência protegida pelo direito. Violência patrimonial. A mulher como trabalha assim? E o marido usa o dinheiro dela. Ele que gere... Ela que banca ele. Ele gere todo o dinheiro dela e sem nenhuma possibilidade dela movimentar nada. Caraca, é uma violência. Existe, é uma violência, está na lei. Se não, tá não, na não, lei, eu tô falando, não, não. Eu fico até meio assim. Quer dizer, que a mulher trabalha, o cara pega o dinheiro dela e quando ela precisa, ela tem que pedir para ele. Tem que pedir pra ele. Caraca, velho. É uma violência, uma espécie de violência. Violência doméstica familiar contra a mulher. O normal, entre aspas, não que seja normal, né? Não, hoje em dia nem é normal isso. Hoje em dia os dois trabalham, os dois juntam, os dois, a grana dos dois, e os dois vão embora, né? Esse vai é o ideal. Esse é o melhor, é o melhor. Mas assim, pessoal mais velho, né? Tal, que o marido trabalhava, a mulher precisava de uma grana, pedia pra ele, ele dava de boa, né? Mas esse, o contrário do cara, isso aí é como se fosse roubar, ué. Tá roubando ela. É uma violência patrimonial. Caraca, é um negócio. Ele obriga que a mulher trabalhe e ele que vai gerir tudo. E ela não tem voz nenhuma na gestão do dinheiro que ela ganha. Mas pra isso... Valer, ela tem que ir lá e fazer a devida denúncia e... Fazer um boletim de ocorrência, isso, ir na delegacia de mulheres, pedir uma medida protetiva. Né? É lógico que não vai ser só a palavra dela, mas muitas vezes basta a palavra dela. Né? E eles vão ter que investigar. Até mesmo uma situação dessa, já que você fala, Zé, só para completar aqui, uma situação dessa, tá ali os dois. Como é que a... Só se ela comenta com o vizinho, com a vizinha e tal, falou assim, é testemunha e tal, e o pessoal normalmente vai a favor ou o pessoal fica, eu não vou me meter nisso não, porque eu tenho medo e tal. Como é que é isso? Olha, você tem indícios, você tem sinais. Por exemplo, o camarada não trabalha. Tem uma esposa que é dentista, tem uma esposa que é médica, por exemplo. Ganha muito bem. O cara não trabalha. A mulher anda mal vestida. Anda descuidada e ele... Playboyzão. Então, não tem um indício que alguma coisa está errada? Mas vai utilizar isso, né? O Estado vai utilizar isso para tentar brecar isso. Mas o que acontece é que muitas vezes ela aceita isso. Por que ela aceita? Então, mas aí... Porque é uma dependência física e afetiva. É afetiva, né? Afetiva. Então, mas aí a partir do momento que ela aceitou, ninguém vai fazer nada também. Se ela aceita e tá tudo bem. É. Mas tem a questão emocional, porque ele vai fazendo um trabalho de manipulação com ela, e esse trabalho de manipulação ele vai diminuindo a mulher, ele vai diminuindo. Entra em depressão até que tal. Ela não consegue escapar dele mais. Ele não precisa bater nela. Ela não escapa dele. Ele faz o que ele quer com ela. Isso é uma violência muito mais grave que a violência física, na minha opinião. Caraca. Agora, vamos falar de coisa boa, doutor? Vamos falar de coisa boa. Vamos sair um pouquinho da violência contra a mulher, porque eu vou falar um negócio pra você, rapaz do céu. Que coisa, né, velho? Jesus, então, agora... Qual é a boa vamos da vez? Vamos ver o doutor Rovilson embrenhando na política, não só a Pouso Alegrense, mineira, brasileira, porque o doutor Rovilson ele é um sujeito que ele sempre foi, ele teve envolvido sempre com questões, sempre em questões de destaque. Você tem um carisma, eu, no meu ver, independente da gente ser amigo ou não, eu vejo você como um sujeito que tem um carisma político bacana, as pessoas gostam de você. Apesar de ele ter essa cara de bravo, é um sujeito extremamente legal, um cara sensacional. Conversar com o Rovilson é um barato, você aprende muita coisa. Vamos vê-lo na política aí futuramente ou não? Ao Zé fazendo... Eu já tô querendo arrumar um trampo, né, bicho? Já tá querendo preparar aí a... Eu vou no vácuo. Eu vou na aba, velho. Eu vou no vácuo. Eu vou na aba, vai que eu tô te vendo. José é terrível. José, você sabe, a gente gosta, né? Movimentos sociais,
Já participei de bastante coisa. Fui presidente do DEA da Faculdade de Direito Sul de Minas. Me lembro. Presidente da Associação de Moradores de Bairro. Eu já participei da Conferência Nacional de Saúde. Então, eu gosto. No momento, eu não tenho um projeto em cima disso, não. Já tive. 20 anos atrás. Uhum. No momento, não Você tenho. Você foi candidato a vereador uma vez, né? Se eu não me lembro, né? Fui duas vezes. Então, se eu não me engano. Até uma boa votação, mas não, na época não foi suficiente. E aí eu resolvi me dedicar mais ao direito, né? Eu estava começando a advogar. E aí, como deslanchou, o tempo do advogado é muito tomado pelas atividades da profissão, né? Mas é um sonho que eu acalento. Ele está adormecido. Viver então, é um mas, ato o, político, mas né? Hoje você pensa nisso, porque daqui mais um ano, né? Que esse ano já foi, tem mais um ano que vem. Tem mais 2 anos. Mais 2 anos. Tem mais 2 anos. Você acha que lá no fundinho, assim, tem aquele... Para, falando... Tem isso? Tem isso. Então você tá pensando, então, na possibilidade. Como eu disse, é um sonho que tá adormecido. Eu gosto, tenho interesse, sim. Interessante, cara, interessante. Tá, viver é um ato político, né? Viver é um ato político, né? A política, ela existe. As pessoas, elas têm uma visão diferenciada, mas tudo na vida... Tudo na vida tem política. A política, ela começa do bom relacionamento com seus vizinhos, com a sua família, com seus amigos. Tudo é política, fora a política externa, na qual nós somos dependentes dela também. Exato, exato. Muito bem. Sensacional. Nós já entramos aqui nos nossos instantes finais do nosso bate-papo aqui no De Tudo Um Pouco, onde a gente fala realmente de tudo um pouco. Certo? Essa semana foi a semana sensacionálica. Foi muito bacana, foi muito legal. E para você que ainda não é inscrito no nosso canal, e se inscreve no canal, ativa o sininho, dá um like. Para você que é da mesma época que eu, faz um tinino para nós, que nós é da época do tinino, beleza? Aqui a gente procura fazer esse bate-papo numa descontração, apesar dos assuntos assuntos sérios, assuntos, na maioria das vezes, polêmicos, mas a gente procura levar de uma maneira descontraída, uma maneira mais assim, vamos dizer, que a gente fique mais à vontade para poder falar na linguagem que o ouvinte espectador, né? Porque hoje em dia o rádio, você não ouve mais o rádio, você assiste o rádio, né? Antigamente falava, eu vou assistir o rádio e não tinha jeito, agora você já assiste o rádio. E na nossa época que nós começamos, nós tínhamos aquela curiosidade de conhecer o sujeito, né? Hoje já... Você vê a cara do sujeito. Você já vê a cara e fala, meu Deus, é melhor ouvir mesmo. Então você que está aí, deixa o seu like, se inscreve no canal, no nosso site, que é o www.alternativa2.com.br. Você, de lá, você tem acesso às nossas redes sociais, Instagram, YouTube, a nossa página no Face. Está gatinhando, que eu comecei a movimentar ela há pouco tempo, e seja bem-vindo à nossa página também. Tem lá o WhatsApp da rádio, que eu normalmente eu esqueço, mas já estou lembrando a minha cola ali. Você pode pedir música, você pode dar a sua sugestão, né? Olha, semana que vem eu tenho um amigo ou uma amiga que ele trabalha com isso, aquilo outro. Aqui é de tudo um pouco. Aqui a gente já teve escritor, já teve corredoras, já teve ciclista, já teve tatuador, deixa eu ver o que mais, chefe, advogados, enfim. Aqui a gente fala de tudo um pouco. Então, do nosso site, você tem acesso a todas as redes. Seja bem-vindo sempre aqui com a gente. E eu já vou pedindo para o doutor deixar as suas considerações finais. Como é que faz para encontrar ele? O telefone, o contato. Como é que faz para ir lá no escritório? Se atende? O senhor atende por WhatsApp também? Existe isso hoje? No porque hoje em dia tá um negócio meio... Se eu mandar um zap, doutor, é assim, assim, assim. Você dá essa consultoria também? Ou não? Tem que ir lá conversar direitinho? Não dá. Hoje em dia tem que ir. É, sério? É. Tem o Pix. Tem o Pix, né? Exatamente. Que a gente consulta, mediante, né? Então, mediante o Pix. Então, atenção. A gente faz por videoconferência. Né? Você faz o Pix, cai o Pix.
O seu telefone vai tocar, vai aparecer o doutor lá. Pois não, vamos lá. É, desse jeito, mas tá certo, tem que ser assim mesmo, né? Porque hoje em dia a tecnologia tá aí e vem para somar e para ajudar, né? Doutor, é até estranho chamar de doutor, gente, sabe por quê? Conheço essa figura faz 598 anos. Ou mais. Ou mais. Eu tinha até cabelo na época. Então, mas é com muita alegria que a gente recebe e chama de doutor. Já tivemos pilotos de avião aqui que a gente zoava ele e tal, não sei o quê. Agora o rapaz é capitão. Então, chega aqui e fala, senhor capitão, então é complicado o negócio, mas é divertido, né? É com muito carinho, a gente tira... Como é que é aquele ditado? A gente perde a amizade, mas não perde a piada. Exatamente. Né? Assim, opa, eu sou adepto a isso, velho. É, a gente perde a amizade, mas não perde a piada. Eu sou adepto a isso. Eu queria que você deixasse, então, as suas considerações, que... Para o pessoal poder entrar em contato com você, conversar com você e tirar as suas dúvidas ali com você... Ok. Nós temos um empecilho lá do nosso estatuto, que nós podemos dar entrevistas, podemos participar, mas não podemos divulgar telefone, endereço e meios de contato, né? Então, mas Pouso Alegre é uma cidade pequena, média. Médio porte. Né? O Wilson Carvalho é fácil de encontrar. Fácil de encontrar. Né? E eu quero dizer que eu gostei muito de participar com vocês aqui, achei descontraído, divertido, muito bacana. Vocês são muito inteligentes e rápidos no raciocínio. Obrigado. Né? Opa, sensacional, gostei demais da conta e se precisar uma outra vez estarei à disposição. Então, bacana, show de bola. E assim a gente vai, então, eu quero que o meu amigo Joseph Robert dê as suas considerações também, que agora faz parte do time da Alternativa 2. Cara, com muita alegria a gente está voltando os microfones e eu me sinto honrado de voltar num local gostoso, leve, num ambiente de amigos, de amigo, né? Eu estou muito feliz por essa volta. Eu gostaria primeiramente já me agradecer a você e desejar a todos os ouvintes da Alternativa um Feliz Natal. Que o Menino Jesus possa estar presente na vida de cada um de vocês, tá? Um Natal cheio de alegria, cheio de paz, juntamente com a sua família, com os seus amigos. E não esquecendo na qual nós estamos homenageando, que é o nosso Menino Jesus, acima de tudo. Presente, ganhar presente, dar presente é legal, muito bom. Bacana. Comer leitão, peru, tudo. É uma delícia. Mas, acima de tudo, você tirar um tempinho para fazer a sua reflexão e dizer, poxa vida, estou aqui mais um ano, minha família, meus amigos, que coisa boa. Grande abraço para todo mundo. Semana que vem a gente está de volta aí pentelhando vocês aí que acompanham esse planeta doido chamado Alternativa FM, sempre no mundo da música. Sensacional, sensacional. E assim, meu amigo, minha amiga, um abraço pra você, obrigado pelo carinho da audiência. E a galera vibra quando a gente chega, mas vibra também quando a gente vai. Tchau, tchau.